Acabei de comprar meu voo para a Austrália. É verdade que a Austrália tem muitos animais perigosos? Nah, mate, that's just a big old myth. Bom saber. Então não tem cobras mais venenosas. Well, there are. In fact, 11 of the top 20 most venomous snakes are native to Australia. Uau! Mas o mar é mais seguro, né? Generally, yeah, but there are venomous octopus, jellyfish, stonefish, sea snakes, and stingrays that will kill you in less than 30 minutes if you don't get medical aid. Caramba! Vou ficar em um rio, então. There are crocodiles there, Na floresta? cassowaries, and poisonous frogs. Em casa, então. Spiders. Um riacho no campo. Esses animais fofos na água com um bico, eles são muito carinhosos. Eles não podem ser perigosos. That cute little platypus has a venomous barb. Bom dia. Quero cancelar meu voo?